Amigos e amigas que sempre nos acompanham, Carlos Joás, TV Vaqueira, a gente está viajando, estamos agora na entrada do projeto Caraíbas. Caraíbas, então aqui é o povoado, tem um povoadozinho à beira da estrada. E a TV Vaqueira sempre trazendo aí lugares diferentes para todos vocês. A gente manda um abraço a todos que acompanham a TV Vaqueira no YouTube, no Facebook, no Instagram da TV Vaqueira. A gente está viajando, trazendo aí imagens para todos vocês do nosso sertão de Pernambuco, entrada de Caraíbas, viu? Vocês acompanhando aí Caraíbas, é aqui essa região. Ah, essa região é perto do Rio São Francisco. Tchau, gente. TV Vaqueira passando aqui por Caraíbas. Vocês vendo aí, assistindo um pouquinho das imagens do nosso sertão de Pernambuco. Até mais, gente.